Aqui entra, pessoal, a terceira etapa das parcerias. Tinha parcerias com vários construtores, prestava serviço para um, acabava a obra, tinha outro já me chamando, tal. O serviço era razoável, financeiramente não era tão bom, mas pelo menos eu não ficava parado. Eu ia mantendo a minha família ali, ia fazendo a minha vida, correto? Então, essa é uma das etapas. A próxima etapa, pessoal, foi justamente trabalhando para um construtor que ele era um gato, mas ele era um gato de acabamento, tá? Ele não era um construtor de casa geral. Ele pegava só acabamento para fazer, recrutava vários azulejistas para trabalhar para ele e ficava ali na coordenação. O que acontece, pessoal, é que nessa etapa aí, nós já trabalhávamos com porcelanato e materiais edificados, tá? E eu estava me destacando entre todos os azulejistas que essa pessoa tinha, esse gato tinha empreitado. Eu era aquela pessoa que mais se destacava, aquele que fazia o serviço mais caprichado, que dava mais atenção para os detalhes do material. O que aconteceu? Esse gato, esse empreiteiro de acabamento, ele prestava serviço para uma construtora que estava em ascensão aqui na minha região, São José do Rio Preto. E essa construtora construía muita casa, mas muita casa em condomínio fechado, só colocava porcelanato, material retificado, pastilha de vidro e entre outros materiais nobres. E eu estava me destacando, as pessoas estavam observando: olha, tem dois azulejistas nessa casa aqui, mas aonde o Franz põe a mão, o negócio fica bom, e aonde o outro põe a mão, fica mais ou menos. Então, o pessoal já estava de olho, eu não sabia, tá, pessoal? Não sabia disso, tudo bem? Estava fazendo meu trabalho ali como um profissional que eu sempre fui. Aí o que aconteceu? Esse empreiteiro, pessoal, de acabamento, ele tinha parceria com essa construtora e ele estava tocando várias obras ali, só que as obras estavam, uma estava enrolada, a outra, o dinheiro já tinha acabado, o cara não soube administrar, pessoal. A galera ficou chateada com ele e chamou ele para dispensar. Aí eu fiquei com medo, porque eu trabalhava para ele, até então a minha parceria era com ele, meu ganha-pão era com ele ali. E eu fiquei sabendo que a galera toda ia ser mandada embora, eu já fiquei receoso. Caramba, e agora, hein? Como é que eu vou fazer para manter minha família? Para minha surpresa, pessoal, o dono da construtora chegou em mim, me chamou no canto e falou: Franz, nós estamos mandando a equipe do fulano embora. Só que a gente quer que você fique, porque a gente viu que você se destacou, teu capricho é assim, é visível nas obras que você tá fazendo pra gente. A gente foi acompanhando ao longo do tempo, e quando a gente pensou em mandar ele embora, a gente já pensou em recrutar você para ser o administrador. Você quer ficar? Rapaz, aquilo foi para mim, foi um marco divisório na minha vida. Daquele dia para frente, eu falei: agora vai. Entendeu? E foi a quarta parceria, quarto tipo de parceria que eu tive que fazer. Agora já não era mais trabalhar pro gato. Agora eu era o gato, vamos dizer assim, né? Estava fazendo a parceria com o dono da construtora. E a primeira exigência que ele me fez: eu tenho três casas em condomínio para fazer e você vai ter que dar um jeito de se virar para fazer as três. Recruta pessoal, coloca lá da sua confiança, administra, eu quero você de olho em cima. Você faz uma casa, bota dois azulejistas para fazer outras duas casas e você está em cima deles. A casa era dentro do mesmo condomínio, que me ajudou para administrar. Eram três casas dentro do mesmo condomínio aqui em São José do Rio Preto, então ficou fácil de eu poder fazer ali o se vira nos 30 ali, galera. Então foi o quarto tipo de parceria que eu tive que fazer para crescer na carreira como azulejista. Agora era pegar a responsabilidade não apenas de fazer o meu próprio trabalho, mas de fazer o meu e administrar o trabalho de outros dois parceiros, de outros dois azulejistas. Agora eu estava me tornando um empreiteiro de acabamento e fazendo parceria com uma grande construtora da minha cidade, com casas em condomínio fechado, alto padrão, valor agregado alto, que eu tinha que me virar. Essas casas, elas tinham porcelanatos de primeira linha, revestimentos retificados, pastilhas de vidro, produtos cimentícios, pisos amadeirados, mármores, granitos. Em mármore e granito se entenda bancada de todos os tamanhos e tipos. Soleiras, peitoril,
banheira de hidromassagem revestida por fora com granito, escadas em S, em L, de todo quanto é tipo que vocês imaginarem. Essa construtora foi me dando mais e mais serviço, eu fui me capacitando cada vez mais. Foi o quarto tipo de parcerias, a parceria com construtora. Já elevou o valor, já elevou o nível e eu fui crescendo então ao longo do tempo. E o interessante, pessoal, eu vou tocar nesse assunto agora, é parceria com outros azulejistas. Bom, por que é interessante fazer parceria com outros azulejistas? Pessoal, tudo que você dá volta para você, ok? Quando essa construtora me passou essas três casas, eu assumi a responsabilidade de fazer uma delas e tinha que colocar dois azulejistas, uma em cada uma. O que que eu fiz? Eu já conhecia outros azulejistas bons, que eu sabia que com um pouco de acompanhamento eles dariam conta do recado. Recrutei dois azulejistas que já eram amigos e eles se tornaram parceiros. Agora eles deixaram de ser amigos e passaram a ser parceiros. O que que um parceiro faz, pessoal? Um parceiro é aquela pessoa que assume a responsabilidade da obra. Você pega a obra, repassa para ele fazer. Obviamente você vai ganhar um valor em cima do trabalho dele, porque você é o administrador da obra. Só que essa pessoa não simplesmente trabalha, ele faz só o serviço, não. Ele ajuda você a comandar o negócio. E eu vou citar que dessas pessoas, agora, vocês se lembrem, porque ela vai voltar numa história futura, tá bom? Essa pessoa, ela no momento estava sem serviço, então eu fui lá e falei: vamos lá trabalhar comigo. Essa pessoa veio e falou: Franz, valeu, cara, tava parado, tá precisando de trampo, você deu essa força aí pra mim. E vocês vão ver que lá na frente, quem precisou dele foi eu, pessoal. Então, fazer parcerias com construtoras, empresas que têm muito demanda de serviço, é uma boa opção quando você ainda está entre começando e se estabelecendo no mercado. Parcerias com construtoras é uma boa. Se estabelecer como pessoa conhecida, como profissional de capo de qualidade, trabalhar para construtoras, fazer um bom acordo com elas pode ser uma boa para você, ok?